Olá, pessoal. A ideia de mostrar esse caso é para alertá-los sobre a gravidade do que um paciente com bruxismo pode desenvolver nos seus dentes. Veja esse dente aqui, ó, totalmente trincado, cheio de fissura, fraturado. Não é só ele, não, olha aqui, ó, o de baixo, ó, todos os dentes, né? Esse do lado aqui já foi para implante. Aqui ele tem uma restauração que vive caindo. Aqui também. É claro que o paciente só procura ajuda quando quebra ou quando dói. Nesse caso, então, nós fizemos a colagem no fragmento fraturado. Esteticamente ficou bem aceitável, mas é um dente que está extremamente frágil. As pessoas, elas simplesmente negligenciam, elas não aceitam, elas desconversam quando a gente fala sobre este problema. Então, se você anda apertando, anda mantendo os dentes em contato, encostando o dente, se o dentista já falou, procure logo um atendimento aí, porque uma das coisas mais devastadoras é conviver com o bruxismo. Não é o problema mais das cáries, hoje em dia o problema é bruxismo. É uma recorrência de trabalhos fracassados e dentes fraturados que é impressionante. Procurem se prevenir contra isso, converse com seu dentista, tome ciência e você será o responsável pela saúde e preservação dos seus dentes. Espero estar ajudando aí. Um abraço.